Seguindo o nosso balanço geral, dois homens foram presos na tarde de ontem em Alpinópolis, no sul de Minas. Suspeitos de assaltar uma agência dos Correios no centro da cidade. Luiz Henrique Terra Madeira de Melo, de 22 anos, e Maicon Douglas de Assis Alves, de 27, foram presos no bairro Santa Efigênia após caírem de uma motocicleta que estavam usando para poder fugir rumo a uma estrada vicinal que dá acesso ao município de Bom Jesus da Penha. O dinheiro foi recuperado e a moto e a arma do crime foram apreendidas. Tá vendo que bandido é burro? Bandido é burro mesmo, hein, gente? Ah, o cara, você vê, o cara monta na moto com o outro e fala assim, vou roubar as coisas, roubou. Resumindo, eles foram presos, a arma foi apreendida, a moto foi presa e o dinheiro todo recuperado. O que aconteceu? Perderam tudo. E estão presos ainda. Com os suspeitos foram encontrados quase 4 mil reais em dinheiro, 130 reais em moedas, as roupas que eles usaram no crime também. Perderam tudo e estão na cadeia. Tá vendo, seus bandos de boca aberta? Pensa duas vezes, trabalhar é mais fácil.